好乐观了，很多。Meus amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Temos um belo dia de sol aqui no estádio, uma tarde perfeita para o esporte.
Temos todos os ingredientes para um grande jogo. Dois bons times, torcidas apaixonadas. Marabozovic. Quem viu as entrevistas dos jogadores nos últimos dias sabe que o clima é de muito respeito ao adversário. Aí, bem rolado. Tomara que essa vontade de vencer se traduza em muitos gols. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Como vocês podem ver, já começamos por aqui. Eu sei que vai ter aquela patriotada que vai falar, não pode falar tão bem do co-hermano, mas tem um jogador que eu gostaria, que mesmo argentino jogasse pela seleção brasileira, é esse cara. Pois é, a gente tem mais é que ser justo, né, Mauro? O cara é um líder nato, tem qualidade de sobra, disciplinado, além de tudo, e não se afoba. É esse o jogador, Javier Zanetti, o cara que eu queria no meu time e na minha seleção. Mbappé. E ele recebe em boa posição na ponta. O chute! Olha o Rick! Ele é de outro patamar. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Foi um passe curto, não deu pra aproveitar. E acaba arrumando a casa ali atrás. Arthur! A turma da defesa tá bem armada ali, não vai passar nada desse jeito. Que às vezes parece estar quadro, medo todinho. Basta espetar uma bola para esses caras saírem com uma velocidade, uma qualidade impressionante no contra-ataque. A metida de bola! Boa, meu amigo. Péssimo agora. Horrível. Boa. Ajuda o jogador. Bora, Léo. Ajuda o jogador. Tentou é uma desviada, mas a defesa se antecipou e cortou antes. É sim. Meu gol. Tá mano a mano, hein? Vem a batida! Meu gol. Barcelona inaugura o marcador. Posição legal, mesma linha, não havia impedimento. Tá rolando, filho. O Barcelona. Vamos lá, nós. Jogou a pressão pro outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Não tá nem a bola desse cara, né? A bola desviou no zagueiro e foi pra escanteio. Messi! Agora o chute saiu fraquinho, Bola da porra. Filho da mãe, mano. Já vem sair o goleiro. Vai vir ter cortado. Meteu ali pela direita. Tirei. E ele chega bem pra acabar com o ataque. Tentou o passe. Oi! É outra lição de contra a bola. Recuperando a bola e fazendo gol. Esse é o time que não bobeia. Tomou um gol, mas em menos de 5 minutos. Valeu agora. Uma virada. Olha, que vira que essa bola. Lançamento por entre a defesa. Ah, meu. Tiro de meta e o goleiro vai colocar a bola em jogo. Metida de bola ali pro companheiro. Thiago.
conseguiu roubar a bola. Vieira. Bola enfiada pelo meio da defesa. A batida. É tudo não. Um gol para passar à frente de novo. Com um cara como esse passando a bola corretamente na hora precisa, fica muito mais fácil fazer um gol. Como o Cristiano Ronaldo. E o time passa a comandar o placar. O Ederson. Cara, é esse, né? Olha, é esse. Ó. Olha aí, filhão. Essa bomba. Nossa, que moleque. Filhão. Conduziu a bola em direção ao gol. Arthur recebe Messi. Foi falta, nem uma dúvida. Olha, olha, olha. Foi fora da área. Não. Tá faltando muito pouco pro juiz apitar o fim do jogo. Ele pode decidir agora. Messi. Ah, não. Alô? Vamos pro jogo. O time estava mesmo precisando de mudanças para conseguir reagir e mudar o placar no segundo tempo. Deu gol. Tentou a metida de bola. O Bandeira mandou seguir. Ah, velho, atrás. Defende sem problemas. Que merda. Boa, filho, boa, filho. Dá uma baixada da porra, filho. É um zagueiro, viu? Manulas. Ixi, bem, ó. Lateral. Tentativa de passe, mas outro corte por ali. Tava bem colocado. Tá rolado, isso aí, isso aí. Tentou o passe. E eles ligaram o contra-ataque. Meu contra-ataque. Ah, mano. Brincadeira, viu? Barcelona está com a defesa bem compactada. E tem de estar, Milton. Cada vez vem a batida! Grande defesa do goleiro! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Thiago bateu muito curto o escanteio. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo.
tentando. Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá pra perder tanto gol assim, pô. Agora é com Ronaldo. Ronaldo procurou alguém ali na frente. Ele avança, ninguém segura. Emendou. Gol! Agora eles estão dois gols na frente. Can bateu roupa nessa. Que beleza! Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita. A batida! Gol! Mais um! Que goleada! Com três gols de vantagem, o jogo está decidido. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Agora, só um milagre para mudar o vencedor da partida. Pois é, preciso ter sorte na vida. Quando você não faz as coisas direitinho, alguém pode fazer para você, né?